Cris Frank do Projeto Aliviador e hoje eu estou aqui com mais um vídeo para a gente pensar, refletir um pouco sobre as causas, né, as possíveis causas das nossas dores. E eu gosto sempre de começar com uma frase, e eu li esses dias uma frase de um autor americano chamado Albert Nock, e ele diz assim: a mente é como o estômago, não é o quanto você coloca nela que conta, mas como ela digere. Pois é, a gente já falou um pouquinho do físico e a gente vai falar um pouquinho da mente hoje, mas um aspecto importantíssimo para que a gente entenda as causas de nossas dores. Então, é muito importante que essa questão da digestão, né? A gente falando da questão da digestão. Quando você come rápido, não percebe nem o que come, terminou de comer, você já vai saindo fazer outras coisas, você passa o dia daquele jeito apertado, sentindo o alimento voltar, né? Então fica aquela digestão pesada. Diferente daquele dia que você tem um tempo, você escolhe a sua comida, você digere, você come com prazer, né? Então você nem sente às vezes aquela digestão acontecer e ela fica leve. Assim são os nossos pensamentos, né? A nossa mente. Como a gente está colocando, a gente pensa, a gente não para de pensar nunca. Mas é uma quantidade de pensamentos e não uma qualidade de pensamentos. Então a gente bota pensamento, não prioriza nada e depois terminou de pensar aquilo, você já está fazendo outra coisa, então a gente não foca, né? Então a nossa postura mental no dia a dia, no nosso cotidiano, vai refletir muito a nossa qualidade de vida. É muito importante que a gente possa encarar os acontecimentos do dia a dia e não dramatizá-los tanto. Olha só, o famoso exemplo da semana. Hoje mesmo, hoje é segunda-feira, ontem foi um domingo atípico no Ceará porque choveu o dia inteiro. Então a gente ficou assim, acuadinho em casa, né? Eu aproveitei para ficar aconchegada com a minha filha, assistir televisão junto com a família. Mas eu cheguei hoje para dar aula de ginástica laboral na empresa e tava todo mundo, parece que estava desacelerado, um peso, todo mundo, ai, segunda-feira, professora, dá uma aula pra gente poder melhorar, para poder se esticar. Foi muito engraçado, porque eu fui para duas empresas hoje e nas duas aconteceu isso. Então o tal do fenômeno da segunda-feira, parece que a gente já começa a semana arrastando louco para chegar na sexta-feira. E a gente não tem uma postura positiva. Pensar que, oba, hoje é segunda-feira, inicia uma semana repleta de possibilidades, onde eu posso construir, transformar, aprender, né? Doar. São coisas, às vezes, que a nossa postura mental traz um peso, né? E essa digestão fica pesada e a gente fica remoendo, né? Remoendo os problemas, né? Então é muito importante que a gente não dramatize. Ai, hoje é segunda-feira. Não, hoje é segunda-feira. Vamos lá, né? Vamos fazer o que será. Vamos lá. Então encarar de frente os problemas e não ver o problema como problema, mas sim como um desafio. Um desafio de fazer algo que você vai aprender, que você vai superar, né? Então é muito importante que a gente tenha uma postura mental positiva perante a vida, para que as coisas não fiquem pesadas, tensas. Então a gente tensiona tudo, tensiona aqui a ATM, e hoje eu vou fazer um exercício para o bruxismo, porque me pediram. Então, o bruxismo, o que é o bruxismo? O bruxismo é essa coisa de ranger o dente, da gente estar sempre tenso, em alerta, né? O cachorro, quando ele está em alerta, né? Ele não abre os dentes. É mais ou menos isso, os animais, né? Então, a gente traz um pouco isso instintivamente. E uma das causas do bruxismo eu acho que a principal causa é a ansiedade, o estresse, as tensões que a gente desenvolve, né? Então tudo isso gera tensão e a gente vai acabar tendo dor muscular, dor de cabeça, né? Dor na ATM, e aí vem as outras dores mais profundas, depois corporais, né? Aí aparece uma patologia como a fibromialgia, como dores tensionais e crônicas que a gente não consegue passar por elas de uma forma mais tranquila. Então, como é que a gente pode fazer isso com a nossa mente? Então, uma leitura tranquila,
Reza, seja qual for a sua religião, entre em oração, isso é muito importante. Você parar, você perceber qual é o seu problema e se conectar com algo superior. Medite, pense, visualize algo bom, né? Priorize informações, porque às vezes a gente quer saber de tudo ao mesmo tempo. Então às vezes a pessoa vem, você não sabe o que aconteceu, a tragédia que eu vi, para, não quero saber também. Para que eu vou jogar tantas informações talvez desnecessárias ou que vão me trazer um mal-estar? Né? Então é importante que eu priorize isso, eu pense positivo. Pensar positivo não é, ai, vai dar tudo certo. Não, é encarar de frente, vamos lá. Né? Eu tenho que fazer e a coisa vai dar certo. Então é por aí. Né? Coisas mais leves. Reserve um tempo para você relaxar. Almoce e fique lá um pouquinho parado. Vá dormir, vai deitar um pouco mais cedo, mas não para dormir, para respirar, para rezar, para meditar, para ler um livro que seja de uma forma mais de autoajuda, algo que te traga coisas boas, para você dormir com os seus pensamentos já focados em algo bom, né? Não vai ler uma tragédia ou o jornal do dia, por favor, não faça isso, né? Faça uma leitura mais edificante, que ela possa trazer para você uma paz. E isso com certeza vai refletir nas suas dores. Então a dica de hoje é, vamos cuidar da mente, pensar positivo e tentar digerir, fazer com que a nossa mente possa fazer essa digestão boa de tudo que a gente pensa, de tudo que a gente traz para dentro dela, ok? E aí, como eu falei do bruxismo, me pediram para fazer algo sobre o bruxismo. Então, o bruxismo é esse ranger de dentes que a gente tem principalmente à noite, né? Essa travação. Então, é muito importante você buscar ajuda médica, principalmente de dentistas. Às vezes você tem uma placa meio relaxante, né? Então, existem várias causas, mas principalmente o estresse, a ansiedade, as tensões desenvolvem esse bruxismo. Eu vou passar para você hoje uma técnica bem tranquila da educação somática. Ela é engraçada, tá? Mas que ela é excelente para aliviar essa tensão. Então faça isso antes de dormir. Todos os dias faça e você vai ver o efeito disso, né, no dia seguinte, até mesmo durante a noite, porque tem gente que acorda com o bruxismo e isso gera uma tensão muito grande, né, de ATM, né, articulação temporomandibular, de cervical, dor de cabeça, dor de ouvido, ok? Então essa técnica que eu vou passar para você agora é excelente para você fazer principalmente antes de dormir, ok? Eu vou fazer e vou fazer uma narraçãozinha de fundo, porque a gente vai usar a nossa língua, tá? Então não tenha vergonha, faça isso. Se você estiver na frente de todo mundo, faça em casa então se você tiver vergonha, mas é excelente, ok? Vamos lá? Procure relaxar, soltar bem a língua dentro da boca. E agora você vai usar a pontinha da sua língua para massagear a sua bochecha. Imagina que você tem uma tinta na ponta da língua e você tem que pintar toda a sua bochecha. Então tenta atingir o maior espaço possível da sua bochecha, na parte lateral, do lado da boca. Você vai fazer isso só de um lado. Todo um lado, escolhe o lado que está melhor. E aí você vai usar essa língua para massagear o céu da boca desse lado, do mesmo lado. Você massageia todo o céu da boca só de um lado. Passa essa língua entre os dentes. Vai passando a língua e vai massageando com a ponta. Mesmo princípio de pensar que está pintando a boca. E aí você relaxa um pouquinho a língua se ela estiver cansada. E faz tudo para o outro lado. Pega essa língua e vai massageando toda a bochecha. Tenta pegar o maior espaço que você conseguir. Isso, pega ali na frente. Se você cansar, você relaxa a língua um pouquinho, deixa ela descansar
Aí pega a pontinha da língua e vai passar no céu da boca. Vai passando o céu da boca nesse outro lado. Passa entre os dentes, como se você pintasse todo o seu céu da boca e seus dentes. E passa essa língua lá. E aí você relaxa, deixa a boca solta, solta essa língua e percebe a sensação de alívio. E aí você vai fazer um U. Isso é um biquinho com a boca, soltando bem essa musculatura. Depois do U, você vai fazer o I. Pequeno sorriso. E solta. Faz o I e solta. O I e solta. Pode fazer umas 4, 5 vezes de U, de I. E depois você vai fazer o U e o I. Isso. Faz o U, biquinho e o I. Isso. Pode fazer também umas 4 ou 5 vezes, sem cansar, tem que ser relaxante. Depois relaxa de novo, sente a sensação de relaxamento e vai estalar a língua no céu da boca. Lembra quando a gente brincava, quando era criança? Isso, estala a língua no céu da boca. E aí você relaxa, às vezes você vai juntar saliva, você engole. E aí solta um pouquinho essa região superior, girando os ombros para trás. Isso, sempre para trás, tá? Para trazer uma abertura maior. Solta. E gira o pescoço para um lado para o outro, sem forçar. Só mesmo para soltar e sentir. E aí fica aí um pouquinho respirando profundamente e relaxa. E sente a sensação de relaxamento dessa região da ATM. Bem simples, tá? É engraçado, a gente não está acostumado com esse tipo de movimento. Mas faça isso, você pode fazer deitado até no seu travesseiro, de barriga para cima. Procura deixar o seu corpo bem solto, bem relaxado. Se você sentir alguma dor na coluna, coloca um travesseiro embaixo dos joelhos e fica deitado de barriga para cima. Se você não se sentir confortável assim, faça sentado. Mas eu acho que deitado ele é bem gostoso, se você for fazer antes de dormir, ok? Eu tenho uma surpresa. O próximo vídeo que eu vou trazer, a gente vai começar uma série de entrevistas com profissionais da saúde, terapeutas holísticos. Então a gente vai, cada especialista vai falar um pouquinho da sua área no tratamento da dor. Então isso é bem interessante, porque às vezes você vai encontrar em algum desses profissionais um caminho para direcionar, ou seja, em algum, então em vários. Eu vejo isso como um tratamento bem holístico, tá? E então no próximo vídeo eu vou trazer uma nutricionista fera falando o quanto os alimentos podem provocar dor e quanto esses outros alimentos também podem aliviar essa dor, ok? Então fique atento aos nossos próximos vídeos, que a gente vai trazer muita coisa legal aí, ok? Muita paz, muita luz, muito alívio para as suas dores e até o próximo vídeo. Beijo!